batata. Queijo de manteiga. Eu não sei se você queijo de manteiga, já viu, Benção? Tá ótimo. Ovo, delícia, pamonha, né? Meu dedo. Ovo, meu dedo deu Euclebson. Meu gelo, meu canjica. Abacaxi, banana. Suco maracujá. Deixa eu tirar umas coisas. Você gostando de queijo, coalho. E Pedro e Helena aí, ó. E aí? Tá difícil aí, né? Escolher, né? Aqui eu tô perdendo. Pode ver esse pãozinho aqui. Deixa eu tirar uma parte. Um pãozinho de entrada aqui. Ah, e qualquer coisa só. Show de bola, meu velho. É de igualzinho. Eu trouxe o gol. Show de bola, meu velho. Força. E aí? Equipe Força e Ação. Tamo junto. Show. Show de bola, meu.